In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Cristo é o caminho para ti, ó Pai Celeste. Em teu Filho te adoramos pelas graças que nos deste. Venite, adoremos, adoremos, Domino. Caros peregrinos e peregrinas aqui presentes na Capelinha das Aparições e todos vós nos acompanhais através das redes sociais, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Mãe das Dores, meditaremos os mistérios dolorosos e acompanhamos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo encontramos o sentido para as nossas vidas. O Senhor esteja convosco. Caros irmãos, estão connosco para rezar nesta noite grupos de diversas proveniências. Temos um grupo da Alemanha, um grupo da Austrália, um grupo do Brasil, três grupos dos Estados Unidos da América, um grupo de Israel, dois da Itália, 10 da Polónia e um da República Checa. Saudamos alguns destes peregrinos nas suas línguas. Dear English speaking pilgrim, the Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sei con voi. Queridos peregrinos de língua espanha, il Signore stai con vós outros. Pans vami. Está a presidir um senhor bispo que vem da Austrália. O seu nome é Richard. Acompanha também um bispo da Letónia, Senhor Vítor. Caros irmãos e irmãs, iniciamos a nossa oração acendendo as nossas velas no Círio Pascal. Este gesto introduz-nos simbolicamente no mistério de Cristo, pois esta luz recorda-nos a luz que brota do sepulcro aberto, que proclama a alegria da presença viva e ressuscitada de Jesus no meio de nós. Vamos desde já acolher esta luz nos nossos corações. Amen. Alleluia.
ó fonte eterna, eis a tua igreja, adornada com os fulgores da tua luz. Lumen Christi, amen, aleluia. Lumen Christi, amen, aleluia. Oremos. Deus omnes luminis fonsit origo, te supplices deprecamur, ut os cerios sanctificare tua benedizione denieris, et cordibus infunde fidelium perpetue luminis claritatum, ut ad lumen gloriae tuae felicita valiant per venire, per Christum Dominum nostrum. Amen. Vem, ó Jesus Cristo, eis a tua igreja, dissipar as trevas com a tua glória. Lumen Christi, amen, aleluia. Caros irmãos e irmãs, meditar os mistérios dolorosos da vida de Cristo é uma experiência de amor, porque foi por amor que Jesus se entregou por cada um de nós. Os nossos pecados continuam a agonizar Jesus, mas a nossa conversão de coração consola-o. Peçamos neste terço pela nossa conversão e rezemos também pelas intenções recomendadas a este santuário. No primeiro mistério, contemplamos a agonia de Jesus, do Evangelho de São Mateus. Entretanto, Jesus, com os seus discípulos, chegou a um lugar chamado Getsêmani e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Jesus agoniza, vendo diante de si os pecados de todos, as suas ingratidões, aprende pobreza da sua missão redentora. Jesus está em agonia até o fim do mundo. Juntemos os nossos sofrimentos aos de Jesus, para que o Evangelho seja anunciado a todos os povos e acolhidos por um maior número de pessoas. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisarem. Da vossa virginal maternidade nasceu, Senhor, ao Salvador do mundo, aquele cujo amor foi tão fecundo que deu a vida eterna à humanidade. Mater Ecclesiae, Regina Mundi, da nobis pace, da nobis pace. Segundo mistério, a flagelação de Jesus. Padre nuestro que estás en el cielo. Leitura. Perdón. Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Y los soldados trenzaron una corona de espinas y se la pusieron en la cabeza. Y lo echaron encima un manto color púrpura. Y acercándose a él, le decían: Salve, Rey de los Judíos. Y le daban bofetadas. Jesus não recusa nas dificuldades, suporta com paciência os ultrajes e submete-se à flagelação. A nossa mortificação, unidade de Jesus, será fonte de graças abundantes para muitas pessoas.
Rezemos esta dezena com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad, en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria. Llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres. Y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María. Llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita seas entre todas las mujeres. Y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. O Senhor é contigo. Bendita eres entre todas as mulheres, e bendito seja o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita eres entre todas as mulheres e bendito sea o fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Cristo, de cuja morte nasce a vida, vos confio, Maria, o mundo inteiro. Assim vos fez o divino Cordeiro dos homens a pastora destemida. Mater Ecclesiae, Regina Mundi.
Terceiro mistério, a coroação de espinhos. Allora i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e gli radunarono attorno tutta la truppa. Lo spogliarono, gli fecero indossare un mantello scarlatto, intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra. Poi, inginocchiandosi davanti a lui, lo deridevano. Salve, re dei Giudei. No cúmulo do ultraje e da zombaria, não falta a inconsciente proclamação da realeza do Filho do Homem. A sua característica é servir. Entrega-se à nossa insensatez por puro amor, até ao fim. Esforcemo-nos também nós por nos entregarmos aos irmãos pelo serviço, para que o amor possa renovar o nosso mundo. Rezamos esta dezena com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne
e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Manifesta. Estrela não existe senão esta. Quantos buscais a luz não vendo nada. Mater Ecclesiae, Regina Quarto mistério, Jesus carrega a cruz no caminho do Calvário. Then Pilate handed him over to them to be crucified. So they took Jesus, and carrying the cross himself, he went out to what is called the place of the skull, in Hebrew, Golgotha. Jesus, que leva a cruz, torna-se motivo de esperança para cada de nós, na hora da provação. Para muitos irmãos que não conhecem Cristo, ainda é tempo de paixão e os seus caminhos são um calvário sem saída. Rezemos para que haja cristãos dispostos a indicar-lhes o caminho da fé. Vamos rezar esta dezena com os nossos irmãos de língua inglesa e com Cani. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Naman Maria, corpeir morlele, sumito je sangata, striambiter, tu sedem, anisedem em por, tu je cuxi Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Naman Marie, Kurpen Berlele, Sumitu Jesangata, Striambiter, Tun Sedeu, Anisedevim For, Tuja Kushiche, Jesu. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Naman Marie, Kurpen Berlele, Sumitu Jesangata, Striambiter, Tun Sedeu, Anisedevim For, Tuja Kushiche, Jesu. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Naman Maria, Kurpen Berlele, Sumitu Jesangata, Striambiter, Tun Sedeu, Anisedevim For, Tuja Kushiche, Jesu. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Naman Maria, Kurpen Berlele, Sumitu Jesangata, Striambiter, Tun Sedeu, Anisedevim For, Tuja Kushiche, Jesu. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pátria e Filho, et Espírito e Santo, sicut erat in principio, et nunc et sempre, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Acolhei, Mãe de Deus, a dor humana, trazei-nos a esperança e a alegria. Quem busca proteção em vós, Maria, encontra Jesus Cristo e não se engana. Mater Ecclesiae, Regina Mundi, da nobis pacem, da nobis pacem. Quinto mistério, a crucifixão e morte de Jesus. Gdy przyszli na miejsce zwane czaszką, ukrzyżowali tam Jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej Jego stronie. Lecz Jezus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Było już około godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Po tych słowach wyzionął ducha. Jezus morre para a salvação de todos. Tem os braços abertos, como se quisesse abraçar a humanidade inteira. A cruz de Jesus interpela-nos. Não basta declarar-nos cristãos. Devemos viver o mistério da cruz. Vamos rezar esta dezena com os nossos irmãos de língua polaca e checa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. I não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amen.
Zdrowaś, Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Święta zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Patria et Filio, et Spiritu e Sancto, sicut erat in principio, et nunc et sempre, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nós os pecadores batizados, que somos neste mundo a Santa Igreja, vossa maternal graça nos proteja, na fé de Cristo nunca separados. Mater Ecclesiae, Regina, caros irmãos e irmãs, vamos agora em procissão, com as velas acesas, atrás da cruz luminosa. Tornamo-nos assim imagem viva da Igreja, que caminha iluminada pela presença do Senhor.
somos acompanhados pela presença maternal de Maria. Ci guidi a Gesù.
Notre Mère bénie, veux notre salut. Ave, ave, ave Maria, ave. Caros peregrinos, rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preguemos por la conversión de pecatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu e mulheribus, et benedictus frutos ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Cantemos. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for the peace in the world. Preguemos per la pace nel mundo. Oremos por la paz nel mundo. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu e mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus,
mortis nostre. Amém. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos confiantes os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Pregamos pelo Papa Francisco. Oremos por ele, Papa Francisco. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria.
Senhor, um dia descestes à terra que em vós confia, descestes à serra da Aire, em plena cova da Iria. Salve, Regina. O Sr. Bispo vai agora fazer a bênção dos objetos religiosos. The Bishop will now bless the religious objects. Il Biscopo benedicirà gli oggetti religiosi. Il Sr. Bispo agora vai a benedizir os objetos religiosos. Benedictus est Domine omnes benedictiones fons et origo.
Quid fidelium tuorum corroborata pietate laetaris, is famulus tuis quaesmus benignus adesto et presto ur ipsi ec fide atque pietatis signe gestantes in filii tui imaginum studiant transformari, qui vivet et regnat in saecula saeculorum. De olhos postos na imagem de Nossa Senhora, saudemo-la como nossa mãe e rainha, cantando o Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo et Spes Nostra Salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ad lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos misericordia, oculos a nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui nobis post hoc exilium ostende. Dominus vobiscum, et cum spirito tuo. Sit nomine Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum. Adjutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Podemos apagar as nossas velas. Vamos guardar silêncio, não só aqui junto da capelinha, mas em todo o santuário, pois é um local de oração. Boa noite a todos, bendigamos o Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to all, let us praise the Lord. Façamos silêncio in questo luogo di preghiera. Buona noite a tutti, benediciamos il Signore. Façamos silêncio neste lugar de oração. Buenas noites a todos, bendigamos al Senhor. Dobra-nos.